Filha? Pai. Você tá fazendo o que aqui? Vá pra casa, ó. Volte, não, volte. Calma. Eu vim trazer suas sandálias. Minhas sandálias? Não, filha. Você viu não? Ontem choveu muito. E a nossa casa pinga demais. E o piso tá todo molhado. Você pode adoecer, filha. Não, volte pra casa. Ah, pai, sério. Vai trabalhar descalço. Sempre a mesma coisa. Não, eu vim trazer suas sandálias. Você não vai trabalhar filha, descalço. Filha, eu aguento, filha. Meu pé já é caliçado, é forte. Você não, você é muito sensível. Volte pra casa. Pai, mas Léo me vira. Eu tô em casa mesmo, não vou sair. Ai, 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 Geise. Homem. Vai, senta aí, vai. Você não pode não, minha filha, ficar descalça não. Você pode adoecer, você é muito doentinha. Porque eu não posso mesmo ficar sem estudar. Você disse o quê, minha filha? Pai, é que... Você sabe que amanhã começam as aulas, né? Mas tudo bem, eu entendo. Eu entendo perfeitamente. Mas eu prometo pro senhor que um dia eu vou voltar a estudar e vou te dar muito orgulho. Ô, minha filha, me perdoe. Não posso comprar seus materiais escolar. Não tenho dinheiro. Tá tudo bem, relaxa. Minha plantação só vai ficar boa daqui a 3 meses por diante. E a escola, as aulas, na verdade, né? Começa amanhã, né? Começou amanhã, mas tá tudo bem, pai. Eu só falei porque... Eu não vou mentir que às vezes me sinto inferior aos meus amigos. Todos eles têm tudo o que querem. Tem uma mochila bonita, tem cadernos, caneta, tudo. E eu vejo eles passando pra ir pra escola. Eu acho tão bonito, sabe? Eu sinto saudades. Mas não é só porque eu não tenho isso hoje em dia que eu não vou deixar de motivar eles. Muito pelo contrário. Eu sempre falo pra eles nunca desistirem, porque eles estão realizando o meu sonho. Pô, minha filha. Meu coração dói muito ouvindo isso. Não. Me perdoe, filha, por eu ser pobre. Mas a culpa não é sua. Para com isso, pai. O senhor vai vencer muito na vida. Pô, minha filha, cresça na vida. E não queira ser não, como eu não. Queira ser uma pessoa melhor. Pai, não precisa falar assim. Nossa. Apenas a verdade. Queria muito, minha filha. Te dar orgulho. Infelizmente, tudo que eu sou é apenas um trabalhador do campo. Mas eu tenho orgulho de você mesmo assim. O senhor é digno. Obrigado, minha filha. Obrigado. Olha, volto pra casa. Tá certo? Volto pra casa. Mas eu não vou sair daqui sem dar suas chinelas. Não. Vá à calçada. Vá à calçada. Não se preocupa não. O pai aguenta, viu? Vá pra casa, vá. Tudo depois bem. Nós conversamos. Viu? Tá bom. Tchau, te amo. Bom trabalho. Oi, amiga. Oi, amiga. Tudo bem? E aí, Jesus? Oi, amiga. E aí, você tá ansiosa pra estudar? Ah, esse ano eu não vou poder estudar, eu acho. Nossa, mas por quê? Porque meu pai não tem condições de comprar meu material escolar e esse ano acho que não vai dar certo. Mas eu estou aqui torcendo por vocês. Nossa, e já vai começar amanhã, né? É, eu avisei pra ele, mas ele me explicou. Eu já entendi. Você eu sei que vai. É, eu não vou porque eu não tenho condições de ir pra escola agora. Mas eu sei que um dia eu vou vencer na vida e vou dar orgulho pro meu pai. Depois a gente conversa mais, tá bom? Tá certo, Gisa. Até amanhã. Tá certo. Até. Tati. Oi. Você viu a situação da nossa amiga? Vi. Realmente é muito triste. Bastante, hein? Usando a ansiedade do pai dela. É verdade. Fiquei triste bastante, hein? Eu também fiquei muito triste, mas eu tive uma ideia. Que ideia, Tata? Bora ali, mas eu? Certo. Seu Joaquim? Opa! Tudo bom? Bom, rapaz. Meu Deus, tá trabalhando, não? Trabalhando. Olha, se você vier atrás da Geise, ela tava aqui comigo, mas já tá em casa.
Não, a gente veio aqui só pra saber por que que a Geise não vai estudar amanhã. Vai começar as aulas amanhã já, né? Ela contou pra vocês, não foi? Foi. É. Infelizmente eu não tenho dinheiro pra comprar material. Ela queria tanto ir com vocês. Passou a semana toda falando, quero estudar, pai. Mas porém, minha apresentação não vai dar tempo de vender pra comprar o material dela. Ô, seu Joaquim. Mas foi por isso mesmo que a gente veio aqui, não foi? Mas não tô entendendo. A sua filha é uma estudiosa, né? É muito, a minha filha. E... ela contou pra gente. Contou pra gente, sim. Aí a gente veio aqui, ó. A gente comprou os material dela pra ela estudar. Tá aí. Isso aqui é pra minha filha? Sim, sandália tá tudo aí dentro. Vocês estão brincando, não? Tem e uma coisa também. Se não é brincadeira, dela, não? Lápis, tá tudo não. Aí completo. Verdade. É mesmo, é dela mesmo. Agora tem uma coisa. Você não pode contar pra ela que foi a gente que deu. Mas por que? Ela fica muito feliz. Não. Não, pois ela pode ficar com vergonha. Foi você. É melhor você dizer que foi do seu suor mesmo, que você conseguiu. Pai. Certo? Muito obrigado. Ouvi a situação dela, cara. E o senhor, tá descalço? É, porque ela tá usando minha sandália. É. Vocês compraram também a sandália? Comprou, tá tudo aí. Tá tudo aí dentro. Sujeito. Não tenho palavras pra agradecer vocês. Nada, cara. Obrigado, eu vou agora mesmo. Olha, deixar tudo aí. Vou mostrar pra ela agora mesmo. Olha, amanhã ela vai com vocês, viu? Hoje nem tá. E cuidar da minha filha lá, tá viu? Tá feliz, tá certo. Tá certo. Obrigado. E tem mais, você precisando, você pode contar com a gente. Tá certo? A gente tá do lado de vocês. Pode contar com a gente. Olha, me desculpa, mas eu vou lá agora, viu? Vou lá, pessoal. Tá. Vou lá. Tá alegre isso, cara. Muito, é uma felicidade muito grande pro pai de família ajudar sua filha. É verdade. Que pena que amanhã leva pra escola, mas. Eu vi o quê? Você disse o quê, Geise? Nada, pai, nada. Não, você falou que não ia pra escola amanhã. Ah, eu não vou mesmo. Vai não, né? Como? Então, olha, começa a dormir cedo pra ir pra escola, viu? O que você tá falando? O que é isso? De quem é essa moça? Olha o que tem aí dentro, abre aí. Olha aí. Olha, pode puxar, menina. Deixa eu ver se tem mais coisa. Pai, de quem é essas coisas? Calma, segura aí. Segura aí, calma. E outra, hein? Sua sandália. Que sandália linda. Já vai calçando e me dá a minha. Já usou demais. Pai, onde que você conseguiu essas coisas? Calma, ainda tem mais surpresa aí. Olha. O que você tanto queria. Esse tá aqui na outra bolsa. Na outra bolsa. O seu sonho, né? Eita, já caiu, olha. Tudo bem, pai. Olha. Seu sonho, né? Tudo seu, minha filha. Pai, eu não tô acreditando. Organiza aí, viu? Amanhã você vai pra escola sim. Mas como você conseguiu essas coisas? Filha, é uma longa história. Eu não tô nem acreditando ainda. Parece que eu tô sonhando. Você tá feliz mesmo, filha? Muito feliz. Você vai prometer pra mim que você vai estudar muito? Pai, eu prometo. Promete pra mim que vai ser o meu futuro, você, minha filha. Filha, por favor, estude mesmo. E não queira ser como eu não, filha, tá bom? Quero que você seja uma pessoa brilhante, quero que você seja uma doutora. Quero que você cresça, ganhe bastante dinheiro, seja uma pessoa feliz, viu? Pai, eu não vou seguir o seu rumo exatamente, mas eu não tenho vergonha de você. Muito pelo contrário, eu tenho muito orgulho. Filha, eu tava pensando, sabe? E amanhã eu levar você na escola, mas não vou não. Por que não? Você vê na minha roupa tudo rasgada. Filho. Ah, você vai sim. Não, é porque não dá não mesmo não, porque minha roupa tudo rasgada e vai ficar. Não é legal não. Mas pode ir, viu? Pode ir e vá com seus amigos, viu? Vá com seus amigos. Outra coisa, filha. Seus amigos são pessoas muito especiais. Cuida dele também, filho. Seus amigos é tudo, seus amigos. Olha, seus amigos são pessoas incríveis.
Pai, você tá falando da Tati e do Marcos? Esses mesmo. Esses mesmo. E... é isso aí, filho. Amo você, viu? E vá dormir cedo. Eu não sei nem como te agradecer. Não precisa me agradecer. Afinal de contas, eu não fiz nada. Viu? Vou terminar ali de colocar a lenha no fogo. Ah, já disse que te amo hoje? Quero que você estude. Demonstre isso em suas atitudes. Porque em palavra, todo mundo... é fácil, eu amo você, né? Em atitudes, bem pouco. Então, demonstre esse amor que você sente por mim, estudando e sendo uma pessoa na vida. Tá bom, pai. Eu prometo tudo isso e muito mais. Vai olhar aí, vai que tem na bolsa aí. Tá certo. Gente. Ei, Jesus. Oi, Jesus. Olha, eu vim avisar que amanhã eu vou pra escola. Sério? Sim. Nossa, que bolsa linda. Pois é. Ah. Eu ganhei do meu pai. E amanhã a gente vai pra escola, tá bom? Eu tá vou com feliz, vocês. Tá. Mostra certo. A gente o que tem dentro. Olha. Tem um caderno aqui bem bonito. Olha só. Tem um caderno. Tem uma bolsinha de lápis. Vocês não vão acreditar o que tem também. Era o meu sonho, gente. Meu sonho, olha só. Minha maquiagem. Nossa, que legal. Muito linda, né? É verdade. Você tá feliz? Muito feliz. Agora você vai poder estudar e ser alguém na vida, né? É. Não tem nada a ver com isso não, né? A gente não. É mais, né? Tem certeza? Não. Aí amanhã nós vamos pra escola. É... tá certo? Por que você tá dizendo isso? Desconfiada? Porque... eu não sei. Não, vocês... não. Gente, anda, vai, fala. Eu sei que vocês têm alguma coisa a ver com isso. Não, Jesus. Não, a gente não tem nada a ver, não. Mas o meu pai nem tinha dinheiro pra comprar essas coisas. Tá muito suspeito. Não, mas eu tinha. Esse aqui guardou, ele foi comprar depois. Olha, você tá feliz? Tô muito, muito feliz. Pronto. Nem imagino o tamanho da minha felicidade. Era tudo que eu mais queria. Eu acho estudar. Que a gente vai estudar junto, hein? Vamos sim. Pra nós três juntos. Né, tá? É, verdade. Tá feliz, hein? Meu filho. Poxa. Jesus, eu quero falar algo muito importante. O que é, pai? Nós devemos honrar quem nos honra. Sim, eu sei disso. O senhor sempre me fala isso. Esses dois aqui, filha... foi quem comprou seus material. Eu gostaria muito de ter comprado, mas não tenho condição. Eu sabia. Por que vocês não me contaram? É porque a gente ficou pensando que você ia ficar com vergonha pelo seu pai não poder ter e não poder te dar. Aí a gente pensou que se você soubesse que era a gente, você ia ficar com vergonha, entendeu? Muito pelo contrário. Agora eu sei que vocês são amigos de verdade, porque nenhuma outra pessoa ia fazer isso por mim. E já quero agradecer vocês. Sério? Muito obrigado. Muito obrigado por tudo, gente. Pessoal, ajude um amigo. E na sua maior tribulação, na sua maior dificuldade, vai nascer um irmão. O filme de hoje é baseado nesse texto, onde essa jovem foi ajudada pelos seus amigos. Aqui é simplesmente um vídeo, mas gostaria muito que na vida real acontecesse. Verdade. Então fico alerta, pessoal. Estenda a sua mão, porque às vezes um futuro depende de você. Não é isso, Jason? Exatamente, gente. Recado dado. Pessoal, essa aqui é minha sobrinha Manuela, nova atriz aí do canal. Marco, você já conhece. Jailson está por trás do celular gravando, pessoal. Desde já, eu quero a ajuda de vocês para seguir nossas redes sociais, a qual vou deixar aqui na descrição do vídeo. Forte abraço. Obrigado.